Graças ao Senhor, irmãos, boa noite. Meu nome é... Meu nome é Santiago. Meu nome é Santiago. Nós vivemos em Roma. Nós moramos em Roma. Jesus. Somos a igreja em Roma. Nós romanos. Amém. Em verdade, esta conferência... Essa conferência... É especial. É especial. Para nós ha sido um privilégio. Para nós foi um privilégio. Para nós foi um privilégio poder estar em esta conferência. Poder estar nessa conferência. E damos graças ao Senhor. E graças ao Senhor. Porque nós, quando decidimos vir a esta conferência, quando nós decidimos vir para essa conferência aqui, quisimos ver a nosso irmão. Queríamos ver ao nosso irmão do outro. Nós, os irmãos que nos reunimos na igreja em Roma. E nós, os irmãos que nos reunimos na igreja em Roma. Uma das irmãs disse: "Uau, o maior anelo meu é conhecer a nosso irmão logo." Uma irmã disse: "Uau, o maior desejo meu é conhecer o irmão do outro." A irmã dizia: "Esta será uma conferência jamais como esta." E aí a irmã disse: "Essa é uma conferência única, nunca igual a essa." Eu quero dizer, amados irmãos. Eu quero dizer para vocês, amados irmãos, que esta conferência, foi o início, foi o começo. Verdade que não vai ser mais como esta. É verdade, não vai ser mais igual a essa. Vai ser superior. Vai ser melhor que essa. Aleluia. Amém. Eu não sei vocês que estiveram na conferência. Eu não sei vocês que estiveram lá na conferência. Mas eu recebi uma tocha. Amém. Eu recebi uma tocha ardendo. Amém. Queimando. Amém. Quizás a minha quando cheguei. Talvez a minha quando eu cheguei aqui, a minha tocha. Não estava muito incendiada. Não estava, estava meio apagadinha. Mas agora? Mas agora? Está queimando! Quando eu regresso a Roma! Quando eu voltar para Roma? Digo que queimando esta noite! Aleluia! Damos graças ao Senhor pela palavra. Damos graças ao Senhor pela palavra. Verdade, meus irmãos. Verdade, irmãos. Com esta tecnologia que agora temos. Com essa tecnologia que nós temos agora. Agora temos aqui a Bíblia, verdade? Temos aqui a Bíblia. E algo que os irmãos compartilharam me fizeram meditar. Uma coisa que os irmãos falaram, isso me fez pensar muito nisso. No mais profundo. Lá no profundo do meu ser. Porque muitas vezes. Porque muitas vezes. Nós temos a Bíblia no celular. Temos a Bíblia no celular. E quando não havia este telefone. E quando não tinha esse telefone. Nós traíamos a Bíblia. A local de reunião. Nós trazíamos a Bíblia para o local de reuniões. E aí, quando os irmãos falavam a palavra do Senhor. Quando os irmãos falavam a palavra do Senhor. Nós fazíamos um círculo em cada palavra que enfatizavam os irmãos. A gente ressaltava, marcava as palavras mais importantes. E uma tinha a Bíblia marcada por todos os lados. E aí a Bíblia estava toda marcadinha ali. E no telefone não se pode ser. E no telefone não tem isso. E às vezes perdemos muitas pérolas. E perdemos muitas pérolas. Que o Senhor nos dá através do céu. E o Senhor nos dá através dos seus servos. Eu lhe dou graças ao Senhor por esta conferência. Eu dou graças ao Senhor por essa conferência. Porque agora eu vou retomar minha Bíblia. Amém. Porque agora eu vou pegar de novo minha Bíblia de papel. Não digo que não podem utilizar o telefone. Eu não falo que vocês não podem mais usar a versão digital. Estou dizendo que também tem que utilizar a Bíblia. Mas que a gente também tem que usar a sua Bíblia. Amém. O irmão Ezra fez um quadro. O irmão Ezra fez um quadro ali. Esse quadro eu não digo que é verdadeiro. E esse quadro eu desenhei de verdade. Eu não sei você. Eu não sei vocês. E eu vou praticar essa palavra. Eu vou praticar essa palavra. Vamos também levar allá aos irmãos. Também vamos levar lá para os irmãos. A igreja em Roma. A igreja em Roma. Que eles possam praticar essa palavra. Que eles possam praticar essa palavra. Não vai tomar tempo. Irmão, vai demorar um certo tempo. Semana por semana. Também semana após semana. Mas vamos animar aqueles irmãos. Mas vamos encorajar os irmãos. Vai entender não só a palavra como letra. Que eles não tenham a palavra só como letra. Senão como vida. Aleluia. Senhor Jesus. Amém. Amém.
seu nome? O meu nome é Laura. Amém. Amém. Esposa do Santiago. Sim, sou esposa de Santiago. Amém. Eu sinto que para mim é um privilégio, um honor. Eu quero dizer para vocês que para mim é um privilégio, uma honra, uma honra. Oh, Senhor Jesus. Amém. De estar aqui com vocês. De estar aqui com vocês. Meu Deus do céu, também era ver a cara. O meu desejo também era ver a cara sorriente de minha irmã do homem. Ver a cara alegre do meu irmão do homem. Meu papai. O meu pai. Eu fui gerada para eu sou ministério. Eu fui gerada através desse ministério. Amém. Amém. Eu conheço a vida da igreja há 26 anos. Eu conheço a vida da igreja há 26 anos. Amém. Tenho esta verdade. Eu tenho essa verdade. Em mim. No meu coração. Amém. Porque uma vez que entrei, nunca mais me fui. Porque uma vez, depois que eu entrei, eu nunca mais saí. Tá bem. Essa conferência. E nessa conferência. Que em realidade foi especial. Que essa foi realmente especial. Sim, porque recebi essa revelação. Porque eu recebi essa revelação. Que Amém. Paulo recebeu. Que Paulo recebeu. Cristo em mim. Cristo em mim. Esperança de glória. Porque ele trouxe. Eu escapei muitas vezes de vir ao Brasil. Eu perdi muitas vezes de vir ao Brasil. Não, eu escapei. Escapou. Eu fugi muitas vezes. Nossa, eu fugi. Esta vez. Mas dessa vez não deu para fugir. E eu não pude escapar. Pude mais fugir. Porque foi o Senhor que preparou este. Essa conferência. Hay otros hermanos que vinieron con nosotros. Y hay otros hermanos y más que vinieron conosco. Que también son la iglesia en Roma. Que también son la iglesia en Roma. Amados hermanos, yo tengo cosas de leer, quiero solo decir esto ahora. Tengo muchas cosas para leer, pero todo solo lo que ganhei, todo lo que ganhei. De todo lo que yo ganhei. Soy mujer y el tiempo no me alcanzaría. Yo soy mujer y el tiempo no me alcanzaría. A mulher o dia não tem 24 horas, né? Amém. Amém. E eu queria, uma coisa eu queria dizer. Uma coisa eu queria dizer. Eu nasci tudo, mas não está nem. Primeiro de nada. Eu quero apresentar também. Eu quero apresentar também. Eu sou uma mulher de Santiago. Eu sou uma mulher de Santiago, é verdade. Elas são minhas irmãs. Mas elas são as minhas irmãs. Venha. Por favor, venha. São irmãs da igreja em Roma. São irmãs da igreja em Roma. São irmãs que somos uma força. Irmãs que são uma força. Amém. Da igreja em Roma. Da igreja em Roma. Amém. Irmãs que têm em seu coração a evangelização. Irmãs que têm no seu coração a evangelização. E essa E elas praticam isso. Saímos pelas calles evangelizar. Nós saímos pelas ruas para evangelizar. Tá bem. Sim. Damos graças ao Senhor por estas irmãs. Damos graças ao Senhor por essas irmãs. Eu quero que vocês vieram uma coisa em Romanos. Eu quero que vocês vejam uma coisa ali em Romanos. Vamos mirar outra coisa que está aí agora. As irmãs de Roma, na carta aos Romanos. Amém. Porque é isso que eu quero que vocês, hoje comigo, podamos descobrir. Eu quero que vocês descubram isso hoje comigo. Amém. A carta aos Romanos. Carta aos Romanos. Capítulo 1. Capítulo 1. Versículo 7. O versículo 7. Eu não sei quem já não viu. Eu não sei quem daqui já viu isso. Uma vez eu estava compartilhando com um irmão sentado na localidade. E uma vez eu estava ali compartilhando com um irmão sentado ali na localidade. E sempre tem essa impressão de Roma. E sempre tem essa impressão de Roma. Os romanos. A carta aos romanos. Carta aos romanos. Mas irmãos, veremos o que está escrito aqui. Eu quero que você leia comigo. Mas eu quero que vocês vejam aqui. Leiam comigo. Amém. Vamos ler em português aqui. Amém. A todos os amados de Deus que estáis em Roma, chamados para serem santos, graças a Deus.
está certo de algumas coisas que nós pensamos. Você disse? Que coisa disse que fala aqui? Amados. Tem muita coisa. Tem uma coisa aí. Só os irmãos? Tais irmãos. Amém. Aqui não disse a carta aos romanos. Ah, essa carta não é para os romanos. Mas faz 18 anos que eu moro em Equador, Peru. Colômbia. Temos irmãos. Amém. Toda nacionalidade. De várias nacionalidades. Mas esta carta. Aleluia. Então, amados irmãos. Sabe por quê? O Senhor nos falou. Nós somos peregrinos. Que nós somos peregrinos. Eu tomei esta carta desde aquele dia para mim. E eu peguei essa carta a partir daquele dia para mim. Olho de vocês. Aqui estamos, Venezuela, Equador. Aqui nós estamos, né? Venezuela, Equador, vários países. Mas, ó Senhor Jesus. Somos cidadãos do reino. Somos cidadãos do reino. Mas eu amo todos os irmãos.
Minha gratidão ao Senhor. A minha gratidão ao Senhor. A ver, irmão Santiago compartilha. O irmão Santiago estava compartilhando. Dizia que havia uma irmã que queria conhecer o irmão. Que tinha uma irmã que queria conhecer o irmão. Quero dizer que essa irmã sou eu. E essa irmã sou eu. Eu lhe dizia ao Senhor: Senhor, permita que eu venha a ver o irmão. E eu pedia para Deus, pedia para o Senhor: Senhor, deixa eu conhecer o irmão. Eu quero conhecer esse servo. Porque não havia visto fotos. Eu vi por fotos. Coisa assim, como se ele fosse a minha família. Como se não ia conhecido há muito tempo. Como se eu conhecesse há muito tempo. E não amava. Eu amava. O Senhor sabe. O Senhor sabe. Amém. Senhor Jesus. Jesus é o nosso Senhor. Amém. Amém. Faz 17 anos que eu estou na Itália. Graças ao Senhor. E graças ao Senhor. Graças a Deus. Dou graças a Deus. Conhecido em Itália. Porque na Itália eu conheci o Senhor. Amém. O propósito de Deus. O propósito de Deus. Assim, e eu lhe dou graças. Foi assim e eu estou agradecido. Agora graças ao Senhor. Agora graças ao Senhor. Porque por primeira vez eu participado a esta conferência. Pela primeira vez eu pude vir para uma conferência. Amém. Acá, especialmente a Brasil. Aqui no Brasil, de maneira especial. Agora hemos recibido. Agora nós recebemos. Um novo encargo. Um novo encargo. E é para todos os irmãos. E é para todos os irmãos. Temos um ministério que hemos recebido. Recebemos mais um ministério. Do que já teníamos. Ainda mais do que nós já tínhamos. Aleluia. Hemos recebido uma comissão. Recebemos uma comissão. Aleluia. De predicar o evangelho. De pregar o evangelho. Em todas as partes da terra. Em toda a terra. A todo ser humano. A todo ser humano. Amém. Para apressar a vinda do Senhor. Para apressar a volta do Senhor. Aleluia. Graças ao Senhor. Que hoje não nos vamos como venimos. Oi, agora nós não vamos mais voltar como nós viemos. Venimos quizá um pouco apagado, uma tocha como os irmãos. Talvez nós chegamos aqui com uma tocha um pouco apagadinha, como agora, disse agora. Mas agora, graças ao Senhor, hemos recebido. Recebemos. De los hermanos, dos irmãos, a palavra do Senhor, a palavra do Senhor, porque o Senhor utiliza os irmãos, porque o Senhor utiliza os irmãos, amém, e fala a cada um de nós, e fala a cada um de nós, amém, para que nós sigamos esse caminho que o irmão Deus nos ha deixado, para que nós continuemos, prossigamos nesse caminho que o Senhor deixou para nós, porque somos hechuras, porque nós somos a obra-prima de Deus, aleluia. Para andar nas boas ondas. Aleluia! Dou graças ao Senhor por todos os irmãos. Dou graças ao Senhor por todos os meus irmãos. Que conhecido aqui no Brasil. Que conheci aqui no Brasil. Por esse amor de Deus. Por esse amor de Deus. Aleluia! Derramado em cada coração. Que se pode compartilhar com os irmãos. Que se pode compartilhar com os irmãos. Graças ao Senhor. Graças ao Senhor. Amém! Amém! Meu nome é Ivete. Eu sou peruana. E a primeira vez que estou em Brasil. É a primeira vez que estou no Brasil. Eu nunca tinha saído do país. E o motivo por el cual eu vim em primeiro lugar. Em primeiro lugar eu vim para cá. Foi por meu papá. Foi por causa do meu pai. Não por la conferência. Eu não vim por causa da conferência. Eu dije, voy a ver a mi papá. Eu falei, ah, eu vou lá ver o meu pai. A passar tempo com ele. Vou ficar junto com o meu pai. Pero Deus é grande. Mas Deus é grande. Pois a mi papá não nos mirava há 6 anos. Fazia 6 anos que eu não vi o meu pai. Estava muito emocionada de encontrar-me com ele. Eu estava emocionada de ver o meu pai. E Deus me trajo não só a mim, sino a mi hijo também. Não trouxe só eu, mas trouxe também o meu filho.
No lo conocía tampoco. Y mi padre no conocía el netinho dele. Todo fue maravilloso. Cuando llegué aquí, mi propósito, el domingo en la mañana, después de la primera prédica, cambió. Después de la primera mensaje, mudó. Porque Dios me trajo porque yo estaba mal también. El Señor me trouxe aquí porque yo estaba mal. Mis ojos no veían con claridad. Os meus olhos não estavam vendo com clareza. Mi pensamiento. O meu pensamento estava cerrado. Estava fechado. Dios me reveló muchas cosas. E Deus me revelou muitas coisas. En mi espíritu pude sentir. No meu espírito. Algo nuevo. Eu pude sentir algo novo. Y una de las cosas fue. E uma das coisas foi. Que en Perú. Que no Peru. Amo a Dios. Eu amo a Deus. Conozco hace 5 años de Dios. Eu conheço faz 5 anos que conheço a Deus. Pero mi vida empezó a ser rutinaria. Mas a minha vida se tornou uma rotina. Compartía de la palabra. Compartilhava da palavra. Salía a dar mensaje. Ia também dar mensagem. Evangelizar. Até evangelizava. Me gustaba hablar bonito. Eu gostava de falar bonito. Pero ya no tenía el corazón de Dios. Mas eu já não tinha mais o coração de Deus. Aquí realmente Dios me cambió la mente. Y aquí Dios mudó a mi mente. Eso para mí fue impresionante. Y eso para mí fue impresionante. Cada mensaje transformó mi corazón y mi mente. Cada mensaje transformó a mi mente y mi corazón. Amén. Hoy le puedo dar gracias a Dios, no solo porque me permitió ver a mi Padre. Hoje eu posso dar graças a Deus, não só porque Ele permitiu ver o meu Pai, sim. E assim transformado, e Ele transformado, sim. Sino que me transformou de novo a mim, e também Deus me transformou de novo. Agora, já não vou falar bonito. Agora não vou falar bonito. Agora vou evangelizar, pero para o progresso do Evangelho. Meu nome é Tânia. Nasci no Equador. E também já estou morando em Roma faz bastante tempo. Eu, essa conferência, pensava, sinceramente, que ia ser um pouco pesada, ia ser um pouco aburrida. Eu estava tão novinha, pensei, puxa, essa conferência vai ser meio pesada, vai ser meio sem graça. Mas eu lhes digo, irmãos, que eu ganhei muito. Mas eu quero dizer para vocês que eu ganhei muito. Eu não poderia compartilhar, não me alcançaria tempo para compartilhar tudo o que eu ganhei. Não dá tempo para falar tudo o que eu ganhei. Mas eu ganhei a tocha. Mas uma das coisas que eu ganhei foi que a tocha tem que estar sempre, sempre, sempre acendida. Sempre, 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 sempre acesa. Também ganhei da economia de Deus. Também eu ganhei a economia de Deus. Para mim não estava tão claro que era a economia de Deus. Para mim isso não era muito claro para mim que era a economia de Deus. Mas agora tenho todo claro que eu vou levar a Roma todo aquilo que eu ganhei. Agora tudo está claro para mim, eu vou levar para Roma. Para ser progresso. E agora eu tenho outra visão, eu vou ajudar os irmãos como jovens. Amém!